Bevano chiarelle 1980. Chiarelle ma hosini che hanno mi aka mi loco mi tanu. Vanno pia io maluco. Vanno pa tatana ho vale pulanto. Areri oyo puyo tebunde. Ata khadiye puyo ha tebunde. Algum programa depois de tapar, cobrir isso? Não. Não. Eu ouro o aco o taueio, o lima o cumala. A sana que já não há a quintuna. Eu ouro que não há rio lima, tchau. Ai, tchau.